Gente, antes de fazer a terapia de casal, eu tô vendo aqui que tá repercutindo aí no Brasil, no Twitter e tudo mais, que eu não assisto a Fazenda por causa da minha vida doida, que já eu já tenho uma fazenda, né, com vaca, com animal, com porco, com galinha, né, tudo aqui é tudo animal, elefante, tudo aqui. Mas uma galinha, ainda mais uma galinha que fuma lá atrás. O que acontece? Pera aí. Estão me pedindo para me posicionar e falar sobre o que eu achei, sei lá, da Luana e da Branca. Prestem atenção. Como tudo que eu falo é o que eu penso e o que eu acho, o que eu vivo. Sou uma pessoa que eu aprendi a não julgar ninguém por uma coisa só que eu vi. Eu tava assistindo todo o conteúdo, eles passaram uns 20 minutos conversando sobre a vila, elogiando sobre tudo que acontece, como a gente criou. A Gabi, né, a Gabi Prado, tava me chamando lá de mito e que assiste. Eles falavam com propriedades que conheciam e que acha branco o máximo e não sei o quê. O que a Luane fez foi erradíssimo, né? Chamar alguém de feio, isso aqui com o outro, né? Ainda mais a Branca, que é um anjo, como você já sabe, que é deficiente, que vocês e eu transformamos a vida dela, se tornou uma diva, né? Que sobe no palco comigo e tá muito feliz. Questão estética de dente, a gente não mexe, porque assim, ela já é ruim de comer. Tem alergia a tudo, né? Um dia desse ela disse que tava alergia. Ela disse que tava com alergia aqui, a bolo de chocolate, né? Um dia desse. Tô com alergia. Então é dela. Então não posso. Posso botar aparelho na Branca, porque é que ela não come mesmo. Entendeu? Deus me livre, longe de mim, nunca deixei. Sempre falei com a família, pra, a família mais que ninguém sabe disso. A Branca é linda de todas as formas. Singela, entendeu? Ela é um anjo, então assim, como todas as pessoas especiais são. Mas o que acontece? Eu peço a vocês que vão com menos ódio na rede social de Luane. A vila não é isso. A vila é amor. A vila é paz, a vila é brincadeira, um mexe com o outro, um zoa o outro, um tira onda com o outro. Com toda a sinceridade do mundo, eu não vou atacar o ano como as pessoas estão me pedindo para fazer, para esculhambar, para esculachar. Fiquei triste, sim, mas eu mesmo, Carlinhos, quantas vezes não já chamei alguém de feio, não já disse isso, pessoa feia? Ave Maria. Não assisto a Fazenda de jeito nenhum, entendeu? Não entendo, não sei quem tá ganhando, não sei quem tá na frente, eu vejo só os rumores aqui da internet. Mas errou sim, mas por favor. Não usem a vila para atacar ninguém. A Branca é linda, como filha de Deus, assim como nós somos, entendeu? Isso aqui é só matéria, que eu tô entendendo isso dia após dia. Hoje eu não julgo mais ninguém, entendeu? Hoje eu não perco tempo mais apontando quem é feio, quem é bonito, de jeito nenhum. Mas eu acho de verdade, obrigado pela defesa com nós, com o povo da vila, principalmente com a Branca. Mas meus amores, eu sei que é legal, reality, é muito bom, a gente tem que se divertir, a gente tem que ver conteúdo, a gente tem que dar risada, mas menos ódio no coração, porque eu tô vendo. Eu sei que é muito amor que se sente pelo povo da vila, mas eu não quero isso. Tô chamando a menina de negra, de não sei o que, esculhambando, devolvendo raiva com raiva, que na verdade nem foi raiva. Façam isso não por mim, tá? Só coloca lá, quer fazer alguma coisa legal? Vamos criar uma hashtag, uma coisa bonita disso tudo. Quer respeito? Respeite. E assim a gente é aprendendo, é vivendo e aprendendo. Todo mundo erra. Isso é um aprendizado pra mim, não julgar as pessoas. Pra você que tá aí assistindo. É tão ruim, né? Vocês gostam tanto da Branca, é tão ruim ver alguém falando de alguém que a gente gosta. Não é verdade? Então não vamos fazer isso mais não com as pessoas. Até pessoas que não merecem a gente julga. Amo vocês demais, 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 demais mesmo. Eu me sinto protegido em todos os momentos com vocês. Eu sei que ninguém pode mexer com a gente, que vocês vão lá, com unhas e dentes. Mas vamos soltar amor por aí, porque é isso que a vida representa para mim e para todo mundo que assiste.